Que a gente tava fritando uns negocinhos. Caramba, olha eu vou. Já tô indo, gente. Cadê ele? Tem um peixinho também. Ô, deixa eu fritar os meus primeiro, senão você vai querer pegar os meus. Frita os seus. Duas fominhas, né? Não, dois coração. Ah, dois coração, então eu tô com 3,5. Vai, pega todos. Meu Deus! Peixinho assado é sempre bom. Ô, louco! Peixe recupera tudo. Ó, eu tenho carninha de porco e peixe. Nem vem querendo pegar. Ah, puxa! Pra você ver. Não! Nem vem, sai. Carninha o quê? Você quer pegar? Não quero não, já tô dentro. Sai, Diana, você vai pegar. O que, merda? Peguei um. Peguei outro. Peguei. Sai, Diana. Quer me matar? Me dá. Me dá. Não! Eu ia dizer fazer franguinho de galinha. Não, eu quero comer essa galinha. Galinha é muito boa. Galinha ruim? Frango de galinha? Gente, comer frango de galinha é bom. Vamos tentar depois pegar duas ovelhas pra fazer uma farm. Meu Deus, quando é que vai... Isso aqui demora. Eu pensava que era pra esquentar. Opa. Ah, eu queria frango. Será que dá pra fazer frango? Espera aí.